É, eu até tento usar minha capa, mas fico um pouco sem sentido, mano, porque quem que usaria duas capas? Meu nome é João e hoje eu trago pra vocês mais um vídeo de Blocks Fruits. Mano, eu tô querendo começar a fazer lives aqui no YouTube, eu vou deixar meu canal aí na descrição. Passa lá que talvez, provavelmente, na parte da tarde de hoje vai ter uma livezinha, demorou? E o negócio é o seguinte, família. Mano, essa capa aqui fica, tipo, fica duas capas, mano. Por que que não remove uma capa, hein? Mas, ó, parado fica bonito, mas quando mexe... Aí tá me ver o olho. Tô brincando, mano. O negócio é o seguinte, cara. Todo mundo sabe que essa daqui é a minha conta, qual eu tô tentando chegar a 100%. Confesso que ultimamente eu ando um pouco na correria e eu não tô conseguindo dar a devida atenção pra essa conta. Na verdade, eu tenho algumas outras contas, o quais eu tenho muita coisa pra poder fazer. E a gente precisa ter calma, mas a gente vai fazer tudo, né? O negócio é o seguinte: o que que a gente precisa saber aqui que é o importante do importante? O negócio é que basicamente, mano, eu tô querendo ter todas as frutas. Na verdade, meio que eu já tenho, né? Se a gente for parar pra pensar e dar uma olhadinha aqui, se a gente pegar aqui no Blocks Fruits Dealer, ó, quilo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pera aí, pausa aí. Quantas frutas tem no Blocks Fruits? Quero ver você acertar, hein? Comenta aí embaixo. Já comentou? Comentou mesmo? Então, ó, olha só, papai vai revelar. Tem o total de 35 frutas, tá certo? Aqui tem o total de 35 frutas. E se eu for dar uma olhada aqui nos meus tesouros, você pode ver que eu tenho 35, né? Eu consegui essa última aqui com o Nicolas, mas eu tenho todas. Eu tenho a Leopard, a Dragon, a Spirit, Dominion, nananã, Blizzard, que é uma das mais recentes. Eu tenho todas as frutas dos quais poderia ter. Tipo, não tá faltando nenhuma. Tem umas que eu tenho mais, tem outras que eu tenho menos. Inclusive, vou testar a minha sorte aqui agora e girar mais uma frutinha e vamos ver. Fruta do corte? Pelo menos a gente pode guardar pra fazer uma raidzola depois? Não. Então, sai daqui, ó. Nossa, ela veio pra mim. Não quero! Pior que eu joguei ela pra perto aqui. Bom, mas o negócio é o seguinte: dessas 35 frutas, eu vou falar pra vocês. Eu tenho uma, duas, ó, vamos fazer as contas aqui. Três, tá? Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. De 35 frutas, eu tenho 15 compradas por Robux. Ou seja, quase metade. Pra gente ter metade ali. Não, pera. Pra gente ter metade. Não, é isso mesmo. Quem... Não, é, pra gente ter metade, eu precisaria ir pelo menos de 18 a 17. Na verdade, seria 17 mesmo, mas a gente não consegue. Então, tipo, entre 17. Na verdade, 17 estaria um pouco a menos de 50% e 18 estaria um pouco a mais. E olha só, mano. O negócio é que, por mais que eu tenha todas essas frutas, eu já tenho um fato deveras interessante. Eu tenho as frutas que elas são as mais caras do jogo. Então, tipo, da Blizzard pra baixo, eu não tenho todas, né? Mas aqui, ó, tipo, das aqui de barata, eu não tenho praticamente nenhuma, né? Mas é porque, basicamente, a gente não usa. Pô, você vai... Um aquilo, tá ligado? E mas a diferença é que, se aquilo você for comprar, você vai comprar por 50 Robux. Agora, se você for, por exemplo, comprar a pau, que é a segunda fruta mais barata, ela custa 2.200 Robux. Ou seja, com esse valor, você compraria 22 quilos. Então, essa que é a ideia, mano. Só que, para eu poder ter minha conta 100%, eu tenho que comprar todos os Robux, eu tenho que comprar todas as frutas. Atualmente, eu tenho, basicamente, deixa eu ver aqui quantos Robux eu tenho, porque eu não tenho Robux o suficiente para poder comprar tudo. Mas, ó, vamos supor que a gente compraria Rumble. Cadê? Parece que me sobraria 2.500 Robux. Ou seja, eu não tenho o suficiente para poder comprar tudo. Mas o que eu quero fazer? Eu quero pelo menos comprar frutas que eu basicamente utilizaria. Por exemplo, eu posso vir aqui e comprar aquilo, porque ela custa 50. Então, tipo assim, a gente compra aquilo porque ela é baratinha demais. Então, ó, beleza, a gente comprou aqui aquilinho, ó. Compramos, tá comprado. Agora, por exemplo, a Spin custa 75. Cara, eu vou comprar essa daqui só pra ter as três primeiras e daí a gente já mata. Ó, já comprei duas frutas. Ou seja, agora eu já tenho mais ou menos um pouco menos que a metade. Então, tipo, eu tenho 17 de 18, né? Agora eu quero vir comprar uma que eu provavelmente usaria. Então, por exemplo, ó, a String é interessante, ó, 1.800. Se eu comprar ela de 1.800, vai me sobrar quanto aí? 2.730. Eu poderia comprar Fênix também, mas, cara, tô com um pouco de receio de poder comprar, de comprar. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte: eu vou comprar as frutas que eu acho que, tipo, que nem eu falei, realmente que eu vou utilizar. Mas, cara, agora olhando, tipo, não tem. Ó, a Magma, eu sei que ela é forte, então eu acho que eu poderia comprar a Magma. Ela tá num preço bom, 1.300. Quanto que vai sobrar pra mim?
3.230. Eu vou comprar a Magma, que a Magma é top pra caramba. Compramos, agora a gente tem ela, né, aí para Tramping. E, cara, o problema e a questão maior é que, por exemplo, eu poderia comprar a pau agora, porque eu não queria gastar todos os meus Robux, né? Porque a gente ainda tem que fazer outras coisas com esses Robux. E, olha, me sobraria 1.000 Robux. Então, assim, talvez eu pudesse comprar a pau, mas a pau não é uma fruta que eu usaria, mas... Cara, é a mais cara, eu vou fazer ela, eu vou fazer esse sacrifício, vou comprar a pau, e daí a gente já resolve isso, e ó, a gente já chega mais perto de pelo menos ter resolvido essa questão de frutas. E agora, tipo assim, mano, a próxima é a relâmpago. Caramba, mano, eu vou ter que cada tempo ir comprando mais fruta. Mas olha só, mano, já vai diminuindo, né, tipo, a quantidade de fruta. Não, eu equipei ela, comprei ela e equipei. E olha, tem até uma coisa muito interessante que depois eu quero fazer com ela. Olha só, vai que vai, mano. Olha que doideira. Será que vai explodir? Nossa senhora, o negócio foi que foi, melhores! Bom, agora, pelo menos, a gente já tem uma maior quantidade de frutas. E tipo assim, mano, é meio complicado comprar tudo, tá? Sabe, assim, vai um pouquinho de dinheiro, um pouquinho de investimento. Mas, no futuro próximo, eu quero estar tentando comprar todas as frutas. Inclusive, quando eu tinha feito o vídeo, né, falando sobre a conta 100%, tipo, porque a minha intenção é deixar essa conta 100%. Então, a gente tava revendo algumas coisas. Eu realmente... esqueci na parte de todas as espadas faltarem upgrade. Isso é uma coisa que provavelmente a gente vai resolver. Como? Pegar 600 de maestria em todas as espadas, pegar 600 de maestria em todas as guns, né? Que eu acho que talvez a gente faça as guns primeiro, porque, pô, tem menos guns do que qualquer outra coisa. E depois as frutas. Cara, engraçado que, tipo assim, tem mais espada do que fruta, né? Então, mas assim, eu acho que eu faria primeiro as espadas, pelas espadas serem, acho que, mais fáceis. E depois a gente partiria pra uma outra coisa. E daí, né, a gente também tem as questões dos títulos. Mas os títulos, a gente tem as definições entre títulos que dá pra realmente conseguir e títulos que não dá pra conseguir. Depois a gente também teria que ir atrás de ser Bounty Hunt. Então, querendo ou não, tem muita coisa pra gente poder fazer nessa conta. Que tem algumas coisas que a gente acaba esquecendo, tem outras que não. Mas, na base do rolê, eu acho que a gente basicamente tá indo pelo caminho certo, tá? Quando eu conseguir realmente tudo, aí sim. Cara, eu fico na dúvida, será que realmente existe alguém dentro do Blox Fruits que tem 600 de maestria em tudo? Que tem, por exemplo, 600 de maestria em todas as espadas, todas as guns, todas as frutas? Porque não é fácil pegar 600 de maestria nisso daqui. Tipo assim, supondo que você, tipo assim, num mundo paralelo em que você crie, tipo assim, tô falando num mundo paralelo, em que você tenha... Fique 24 horas no servidor farmando sem, vamos supor, com um autoclique, por exemplo. Você, tipo assim, conseguisse upar uma espada de até 600 mais 3 em 2 dias. Mano, se você fosse dobrar esse tempo aqui, ó, seria mais ou menos 72 dias de espada. De fruta seria 70, então só aí já seria metade de um ano praticamente, tá ligado? Se demorasse 2 dias pra pegar full maestria numa espada ou numa alguma coisa. Eu não sei quanto tempo que demora, porque eu não fiz esse teste, né? Tipo, eu quero ver de pegar algum item. Eu não sei se eu tenho algum item que realmente está no zero, né? Eu tenho que depois ver, tipo assim, quanto tempo que demoraria, né? Por exemplo, esse daqui tá no 40, mas não mudaria muito, né? Porque derrotar um boss, a gente já pegaria fácil, ó. Não, pera, eu quero saber quanto que tá. Mano, eu acho que eu não tenho nenhuma... Pera, eu acho que eu até tenho. Deixa eu ver aqui esse tridente. Não, esse tridente eu já usei. Cara, não é possível. A da alma. Não, mano, tem que ter alguma espada que eu não tenha feito nada. Aqui, ó, a espada longa. Isso daí realmente é um teste pra gente poder fazer e saber quanto tempo duraria. Obviamente que iria variar um pouco, né? Porque tem algumas coisas. Enfim, mano, são coisas aí, teorias, né? Que a gente pode chegar no mundo próximo e testá-las. Mas, family, é isso, mano. Nossa conta 100% a cada dia que passa chega mais longe, porque, meu parceiro, a gente começou e eu... Mano, não, vocês podem contar comigo, porque eu não vou desistir. Agora, eu só preciso resolver um problema, porque duas capas dá não.